só, você já ouviu falar em dia de princeso? Não errei não, isso mesmo, dia de princeso. Em Lages, um jovem barbeiro vai até as comunidades para deixar os meninos mais bonitos. A rotina de barbearia é sempre a mesma. Mas uma vez por mês, o Anderson Fabiano decide não abrir o seu estabelecimento. Máquina, tesoura, pente, todos os equipamentos vão para a maleta. O parceiro de hoje é o barbeiro e xará Anderson. Tudo pronto por aqui, eles vão em busca de sorrisos. Esse é o único pagamento aceito por aqui. Bom dia, tudo bom? A missão de hoje é na APAI. Os barbeiros vão oferecer um dia de princeso para os mais de 300 alunos da escola. O lugar é improvisado, mas eles dão um jeitinho. Oportunizar eles a esse corte é importante para a autoestima, né, para a vida deles. É um carinho, né, que a gente também oferece a eles. O Eric está empolgado para renovar o visual. O corte, ele já decidiu e não vê a hora de chegar a sua vez. Estou esperando para cortar meu cabelo, todo mundo feliz. Feliz e contente. E o Anderson já está aqui cortando o cabelo do Eric. Anderson, por que que você decide, por alguns dias, não abrir a tua barbearia para estar prestando esse trabalho social? Então, esse trabalho, na verdade, é um trabalho muito gratificante, né? Porque tu consegue estar perto de pessoas que realmente precisam, em algum momento, de uma certa ajuda, uma pequena atitude, né? Então, o sorriso, às vezes, é muito mais gratificante que o dinheiro, né? Então, eu acho que vale a pena, às vezes, tu abrir mão de certas coisas para fazer certas pessoas felizes, né? Esse trabalho, acho que, espero que dure muitos anos, né? Que é muito bacana, assim, tu tá perto das pessoas, ajudando, eles ficam muito felizes, né? E todos os cuidados são tomados no cabelo dos princesos, com direito a pomada, gel e até penteado. O brilho nos olhos e o sorriso no rosto é o que faz esse dia ser mais especial.